cristãos são comemorados com um feriado duplo. Ich meine Doppelfeiertag, weil das sind 2 Tage nacheinander, ne? Also Feiertage 2 Tage nacheinander. Me refiro a um feriado duplo porque são 2 dias de feriados em sequência. Und hier in Deutschland, also heute und morgen, haben wir einen Doppelfeiertag. Ne? E aqui na Alemanha, hoje e amanhã, nós temos um feriado duplo. Und das macht deutlich, wie wichtig das Pfingstfest für die Christenheit ist. E isso deixa claro quão importante é o Pentecoste para o cristianismo. Nur 2 weitere christliche Feste werden mit Doppelfeiertage gefeiert. Apenas 2 outros festas cristãs são comemorados aqui com um feriado duplo. Und ich meine hier in Deutschland, ne? Und in einigen Ländern in Europa. Isso aqui na Alemanha e em alguns países da Europa. Also Weihnachten und Ostern werden auch mit Doppelfeiertage gefeiert. O Natal e a Páscoa também são comemorados aqui com um feriado duplo. Es ist also dieser Feiertag heute, also das Pfingstfest ist zwar sehr wichtig, aber es ist vielen Menschen nicht bekannt, ne, was für ein Ereignis heute gefeiert wird. E esse feriado de hoje, o Pentecoste, ele é importante, mas para muitas pessoas é desconhecido a importância dessa data. Und es ist auch nicht bekannt, warum dieses Ereignis so wichtig für die Christenheit ist. E também é desconhecido para muitos porque esse evento é tão importante para o cristianismo. Die Bedeutung von Pfingsten für uns Christen besser zu verstehen, ist es sinnvoll, dass wir den Ursprung von diesem Fest also verstehen. E para entender melhor o significado do Pentecoste, é importante que a gente possa compreender ou ir à origem dessa festa. Wenn wir den Ursprung dieses Festes sehen, also sehen wir dann, dass unser himmlischer Vater treu ist. Porque quando nós vemos a origem dessa festa, nós vemos como o nosso Pai Celestial é fiel. Und dass sein Errettungsplan perfekt ist. E como o seu plano de salvação é perfeito. Seit über 3000 Jahren feiern die Juden Pfingsten. O Pentecoste é celebrado pelos judeus já há mais de 3.000 anos. Das Wort Pfingsten kommt eigentlich, also aus dem Griechischen Pentekoste. A palavra Pfingst em alemão, ela vem, ou o mesmo em português, ela vem do grego Pentecoste. Und Pentekoste bedeutet der 50. Tag. E Pentecoste significa o 5º dia. O 50. Tag. O 50º dia. Genau. Aber früher hieß Pentekoste oder Pfingsten, also vor 2000 Jahren so, Shavuot. Mas antes disso, há mais de 2.000 anos, o Pentecoste era chamado de Shavuot. Ja, genau. Aber also 50 Tage, also der 50. Tag, ne, heißt Pentekoste. E Pentecoste significa novamente o 50º dia. Und erinnert ihr euch, was wir vor 50 Tagen gefeiert haben? Vocês se lembram que nós comemoramos há 50 dias? Ja, genau. Vor genau 50 Tagen haben wir dann Ostern gefeiert, nicht wahr? Há exatamente 50 dias nós celebramos a Páscoa. Also wir Christen und auch die Juden. Nós cristãos e também os judeus. Sowohl für die Christen als auch für die Juden bedeutet Ostern Befreiung, Erlösung. Ne? E tanto para os judeus quanto para os cristãos, a Páscoa tem o significado de libertação. Für die Juden bedeutet Ostern die Befreiung aus der Sklaverei in Ägypten. Para os judeus, a Páscoa significa a libertação
da escravidão no Egito. Und für uns Christen bedeutete Ostern auch Befreiung. E para nós cristãos, a Páscoa também tem significado de libertação. Befreiung aus der Sklaverei der Finsternis. Libertação da escravidão das trevas. Wir wurden befreit durch das Opfer von unserem Herrn Jesus Christus. Amen. Nós fomos libertos pelo sacrifício do nosso Senhor Jesus Cristo. Ihm sei alle Ehre. Amen. E a Ele seja toda a glória. Amém. Also dann 50 Tage nach Ostern feiern die Juden dann Pfingsten. Então, 50 dias após a Páscoa, os judeus celebram o Pentecoste. Und also zu Pfingsten oder zu Schafurt, ne, damals, werden durch die Juden zwei wichtige Ereignisse gefeiert. E no Pentecoste, ou como era chamado antes, Shavuot, são comemorados dois eventos importantes. Also erstens, zu Pfingsten oder zu Schafurt, ne, wird die Offenbarung Gottes gefeiert. E a primeira coisa para a Páscoa, o Shavuot, era comemorado a revelação de Deus. Vor 3000 Jahren ungefähr, ne, hat sich Gott Mose auf dem Berg Sinai offenbart. Há mais ou menos 3.000 anos, Deus se revelou a Moisés no Monte Sinai. Und Gott hat Mose dabei dann das Gesetz, ne, also die Gebote oder die Torah, ne, auf Hebräisch. E Deus, lá no Sinai, deu a Moisés os mandamentos, ou a Torá, a lei. Genau. Also dieses Ereignis, also die Offenbarung Gottes wird heute dann beim Pfingstfest durch die Juden gefeiert. E essa revelação de Deus, ela é celebrada hoje pelos judeus. Erinnert ihr euch, ne, von Mose, ne? Hat geholfen, ne, das hebräische Volk aus Ägypten zu befreien. Vocês se lembram, Moisés, ele tinha sido usado para libertar os judeus do Egito. Bevor die Hebräer, ne, Ägypten verlassen durften, gab es 10 Plagen. Ne? Antes que os judeus pudessem deixar o Egito, houveram 10 pragas. Genau. Und erst nach der 10. Plage, dann durften die Israeliten, also die Hebräer damals, Ägypten verlassen. E apenas após a 10ª praga, os hebreus puderam deixar o Egito. Genau. Und danach dann sind die dann also 50 Tage durch die Wüste gelaufen, ne? Also die Hebräer, die Israeliten. E depois disso eles andaram 50 dias pelo deserto, os hebreus. Und 50 Tage nach dieser Befreiung aus der Sklaverei in Ägypten hat sich Gott Mose offenbart, ne, auf den Berg Sinai. E aí 50 dias após essa libertação do Egito, Deus se revelou a Moisés no Monte Sinai. Und dieses Ereignis, wie gesagt, wird heute in Israel auch gefeiert. E esses eventos, como foi dito, ele é celebrado hoje em Israel. Das war der erste Grund. Ne? Der zweite Grund ist, dass auch heute in Israel ein Erntefest ist. Esse foi o primeiro motivo de celebrar o Pentecoste, mas o segundo também é celebrado hoje em dia em Israel, e é a gratidão pela colheita. Also auch damals, ne, in der Antike, in der Zeit Jesu, ne, also es gab dieses Fest als Erntefest. E mesmo nos dias de Jesus já havia essa festa como festa da colheita. Und 50 Tage, ne, nach Osten war ein Tag, wo die Juden damals die ersten geernteten Weizen und die ersten geernteten Früchte nach Jerusalem gebracht haben. E 50 dias após a Páscoa era o momento que os judeus pegavam as primeiras colheitas de trigo e frutos e levavam para Jerusalém.
warum haben die das getan? Um Gott für eine erfolgreiche Ernte zu danken. E eles faziam isso por quê? Como gratidão a Deus por uma colheita de sucesso. Und zu diesem Fest kamen nach Jerusalem viele Juden, also tausend Juden kamen dann damals nach Jerusalem, ne, aus verschiedenen Regionen der Welt. E para esse festival vinham judeus de todas as regiões para Jerusalém. Tausend und tausend Juden trafen sich damals dort zusammen, E esses milhares de judeus se encontravam naquele ponto juntos. wo der Tempel noch existierte, Quando o templo ainda estava de pé, um gemeinsam Gott für die gute Ernte zu danken. e eles agradeciam em conjunto a Deus pela colheita. Und eine gute Ernte war damals sehr wichtig, weil es bedeutete, also es hat bedeutet damals Nahrung zum Überleben. Ne? E uma boa colheita na época era extremamente importante porque significava que eles tinham o alimento, o sustento para sobreviver. Okay, und das ist dann die ursprüngliche Bedeutung des Pfingstfests. E esse é a origem do feriado, da festa de Pentecostes. Und dieses Fest, wie gesagt, findet heute noch in Israel statt. E essa festa, como foi dito, até hoje é celebrada em Israel. Okay, jetzt fokussieren wir auf den Neuen Testament. Ne? E agora nós podemos focar um pouco no Novo Testamento. Lasst uns die Bibel aufschlagen, und zwar Apostelgeschichte, Kapitel 2, Vers 1 bis 4 lesen. Vamos abrir as nossas Bíblias no livro de Atos, capítulo 2, os versículos 1 ao 4. Genau, und da steht geschrieben, als der Pfingsttag anbrach, waren wieder alle am selben Ort zusammen. Chegando o dia de Pentecoste, estavam todos reunidos num só lugar. Plötzlich setzte von Himmel her ein Brausen ein. Ein Klang wie das Tosen eines heftigen Sturms und erfüllte das ganze Haus, in dem sie waren. De repente veio do céu um som como de um vento muito forte e encheu toda a casa na qual estavam assentados. Sie sahen etwas, das wie Feuerzungen aussah, sich zerteilte und sich auf jeden einzelnen von ihnen setzte. E viram o que parecia línguas de fogo que se separaram e pousaram sobre cada um deles. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt und fingen auf einmal an, in fremde Sprachen zu reden, so wie es ihnen der Geist eingab. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar noutras línguas conforme o Espírito os capacitava. Amen. Okay, und da steht dann geschrieben, also Vers 1, und als der Pfingsttag, ich denke, ja genau, als der Pfingsttag anbrach, waren wieder alle am selben Ort zusammen. Lá no versículo 1, novamente, chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos num só lugar. Genau, und es waren dann 50 Tage vergangen, seit Jesus auferstanden war. Já haviam passado 50 dias desde que Jesus havia ressuscitado. Und seine Jünger, seine Anhänger waren da alle zusammen in Jerusalem. E os seus discípulos estavam todos lá, juntos em Jerusalém. Also 50 Tage nach Ostern, 50 Tage nach der Auferstehung Jesu. 50 dias após a Páscoa, 50 dias após a ressurreição de Jesus. Und Jesu nach seiner Auferstehung ist 40 Tage lang seinen Jüngern erschienen. E Jesus, após a ressurreição, ele apareceu aos seus discípulos durante 40 dias. Und in dieser Zeit, wo Jesus als Auferstandener erschienen ist, hat er selbst die Herabkunft des Heiligen Geistes verkündet.
E Jesus, ressurreto, anunciou a vinda do Espírito Santo para aqueles discípulos. Und vor seiner Himmelfahrt sagt in Apostelgeschichte 1, Vers 4 und 5, E antes de ir aos céus, ele falou lá, e está registrado em Atos 1, versículos 4 e 5. einmal aß mit ihnen zusammen, also Jesus saß mit den Aposteln, mit seinen Jüngern zusammen. Dabei wies er sie an, Jerusalem nicht zu verlassen. Wartet, bis die Zusage des Vaters in Erfüllung geht, die ihr von mir vernommen habt. Certa ocasião, enquanto comia com eles, Jesus aqui deu-lhes esta ordem: não saiam de Jerusalém, mas esperem pela promessa de meu Pai, da qual lhes falei. Johannes hat mit Wasser getauft, aber ihr werdet schon bald, in ein paar Tagen, mit dem Heiligen Geist getauft werden. Pois João batizou com água, mas dentro de poucos dias vocês serão batizados com o Espírito Santo. Also bevor Jesus in den Himmel aufstieg, hat seinen Jüngern befohlen, dann Jerusalem nicht zu verlassen. Então, antes de Jesus subir aos céus, ele deu esse comando aos discípulos de não deixar Jerusalém, Bis sie die Macht aus der Höhe dann empfangen haben. até que eles tivessem recebido o poder dos céus. Und während dieser Zeit, wo Jesus als Auferstandener erschienen ist, E durante esse tempo que Jesus apareceu como Jesus ressurreto, hat Jesus ein Versprechen Gottes bestätigt. ele cumpriu uma promessa de Deus. Er sagte, in wenigen Tagen werdet ihr mit dem Heiligen Geist getauft werden. Das sagt er. Ele falou, em alguns dias vocês serão batizados com o Espírito Santo. Und in Apostelgeschichte 1, Vers 8 sagt er, Em Atos 1:8 ele diz: wenn aber der Heilige Geist auf euch gekommen ist, werdet ihr Kraft empfangen und als meine Zeugen auftreten in Jerusalem, in ganz Judäa, in Samarien und bis in den letzten Winkel der Welt. Mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês, e serão minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e Samaria e até os confins da terra. Amen. Amém. Und Leute, dann 50 Tage, also 50 Tage nach der Aufstehung Jesu, dann waren sie alle zusammen. Sie beteten zusammen, die waren Jesus gehorsam, weil Jesus befohlen hat, dass die dann in Jerusalem bleiben sollten. E aí nós vemos 50 dias após a ressurreição, eles tinham sido obedientes, eles estavam todos juntos em um só lugar, como Jesus havia dito para eles permanecerem em Jerusalém. Und währenddessen in der Stadt, also in Jerusalem, befand sich eine große Menge von Leuten, von Juden, die aus verschiedenen Regionen der Welt nach Jerusalem gekommen sind. E enquanto eles estavam lá orando, uma grande multidão de judeus estavam vindo de todas as regiões para aquela festa que está acontecendo em Jerusalém. Genau, also die Bibel sagt, dass Juden aus verschiedenen Orten, aus verschiedenen Regionen der Welt dort waren, Gott anzubeten. E a Bíblia fala que judeus de diversas regiões estavam vindo para adorar a Deus para Jerusalém. Und auch Gott für die Ernte zu danken und auch für die Offenbarung durch Mose. Também para esses dois eventos, para agradecer a colheita e a revelação de Deus. Und genau an diesem Tag, am Pfingsttag in Jerusalem, dann kommt der Heilige Geist dann herab. E exatamente nesse dia, no dia de Pentecoste, o Espírito Santo desce sobre a igreja. Und der Heilige Geist gibt dann den Jüngern, den Anhänger Jesu dann Kraft, Macht, Autorität. E o Espírito Santo concede aos discípulos e aos seguidores de Jesus poder
força, autoridade. Genau, Autorität, die frohe Botschaft in der Welt zu verkünden. Autoridade para anunciar as boas novas de Deus. Und Leute, also liebe Geschwister, wegen dieser Macht, die vor ungefähr 2000 Jahren abgegossen wurde, sind wir heute hier. E por causa desse poder que foi derramado há mais ou menos, aproximadamente 2000 anos, nós estamos hoje aqui. Diese Macht, diese Kraft aus der Höhe, Esse poder, essa força dos céus, das alturas, gab und gibt uns immer noch, also den Mut, das Evangelium weiterzutragen. nos deu e nos dá ainda hoje força para ou coragem para proclamar o evangelho. Und diese Kraft kommt vom Himmel. E esse poder vem do céu. Und durch diese Kraft können wir du, ich, heute noch Zeugen des Herrn Jesus sein. E através desse poder, eu e você podemos ainda hoje sermos testemunhas do evangelho. Genau, also nicht in Jerusalem, in ganz Judäa und so weiter, aber in Deutschland, in Brasilien, in China, in Taubaté. Não em Jerusalém, mas na Alemanha, no Brasil, na China, em Taubaté. Weil diese Kraft gibt uns das Verständnis davon, wer Jesus eigentlich ist. Porque esse poder também nos dá o entendimento de quem Jesus é, na verdade. Und diese Kraft gibt uns das Verständnis dafür, was unsere Mission als Kirche sein soll. E esse poder nos dá o entendimento do que a nossa missão como igreja deve ser. Und in Johannes 16, Vers 7, sagt Jesus: No Evangelho de João, capítulo 16, versículo 7, Jesus diz: Doch glaubt mir, es ist das Beste für euch, wenn ich fortgehe, denn wenn ich nicht wegginge, käme der Beistand nicht zu euch. Wenn ich jedoch fortgehe, wird er kommen, denn ich werde ihn zu euch senden. Mas eu lhes afirmo que é para o bem de vocês que eu vou. Se eu não for, o conselheiro não virá para vocês, mas se eu for, eu o enviarei. Und der Beistand hier ist der Heilige Geist. E aqui o conselheiro está se referindo ao Espírito Santo. Und die Herabkunft oder die Ausgießung des Heiligen Geistes bedeutet eigentlich oder ist ein Zeichen, dass das Opfer am Golgatha, dass das Opfer am Kreuz dann von Gott angenommen wurde. E o derramamento do Espírito Santo é sinal de que o sacrifício no Gólgota, na cruz, foi aceito por Deus. Und nichts mehr ist nötig, um die Errettung zu bekommen. E nada mais é necessário para ter a salvação. Und die Ausgießung der Heilige Geistes ist der Offenbarung Gottes, dass das Opfer Jesus am Kreuz die Verbindung zwischen Himmel und Erde hergestellt ist oder hergestellt. E o derramamento do Espírito Santo também é sinal de que a conexão entre céu e terra foi restaurada por Deus. Amen. Aber Gott hätte jeden anderen Tag wählen können, um seinen Geist auszugießen. E Deus poderia ter escolhido qualquer outro dia para derramar do seu Espírito. Warum hat Gott ausgerechnet an diesem Tag, am Pfingsttag, dann seinen Geist ausgegossen? E por que Deus escolheu exatamente esse dia, o dia de Pentecostes, para derramar o seu Espírito? Also ich habe gesagt, die Juden feiern Pfingsten für zwei Gründe. Como disse, os judeus celebram
Pentecoste por dois motivos. Als Danksagung, ne, für die Ernte Como gratidão pela colheita und Offenbarung, ne, Gottes durch Mose, ne, im Berg Sinai. e também comemoração da revelação de Deus a Moisés no Monte Sinai. Genau. Aber warum an diesem Tag wurde der Heilige Geist ausgegossen? E porque nesse dia exatamente ele derramou sobre nós o seu Espírito. Also, weil mit der Ausgießung des Heiligen Geistes will Gott sich den Menschen noch einmal offenbaren. Porque com o derramamento do Espírito Santo, Deus quer mais uma vez se revelar ao homem. Aber nicht mehr durch ein Gesetz gemeißelt in Stein, Mas não mais com uma lei escrita na pedra, wie damals bei Mose, ne? como na época de Moisés, Sondern durch seinen Geist in unseren Herzen. Amen. mas através do seu Espírito em nossos corações. Pfingsten ist also die Erfüllung, eine Prophezeiung. E o Pentecoste é o cumprimento de uma profecia, Eine Prophezeiung von Jeremia. uma profecia de Jeremias. Im Buch von Jeremia, also Kapitel 31, Vers 33 steht, No livro de Jeremias, capítulo 31, versículo 33, der neue Bund, den ich dann mit dem Volk Israel schließen werde, wird ganz anders sein, spricht Jahwe. Ich schreibe mein Gesetz in ihr Herz, ich lege es tief in sie hinein, so werde ich ja Gott sein und sie mein Volk. esta é a aliança que farei com a comunidade de Israel depois daqueles dias, declara o Senhor. Porei a minha lei no íntimo deles e as escreverei nos seus corações. Serei o Deus dele e eles serão o meu povo. Also versteht ihr, also durch den Heiligen Geist schreibt Gott sein Gesetz in unseren Herz. Vocês entendem isso? Através do Espírito Santo, Deus escreve a sua lei no nosso coração. Wenn du den Heiligen Geist in dir hast, dann weißt du schon, was Gott von dir erwartet. E se você tem o Espírito Santo em seu coração, você sabe o que Deus espera de você. Du brauchst kein Gesetz mehr gemeißelt in Stein, Você não precisa mais de uma lei impressa numa pedra, weil Gott sein Gesetz in dein Herz schreibt. porque Deus escreve a sua lei em seu coração. Und das war der erste Grund, ne, der Offenbarung Gottes. E esse era o motivo 1, a revelação de Deus. Ne? Also, also vor 3000 Jahren, ne, hat sich Gott Mose offenbart und jetzt durch den Heiligen Geist, ne, Há schreibt er sein Gesetz in unser Herz. Há 3.000 anos ele se revelou a Moisés e agora ele se revelou através do seu Espírito e escrevia sua lei em nossos corações. Und der zweite Grund, ne, ist, weil dieser Tag der Fest der Ernte bei den Juden ist. E o segundo motivo é que esse dia é a festa da colheita para os judeus. Aber ihr könnt mich fragen, aber was hat das damit zu tun? Você pode se perguntar, o que isso tem a ver? Also, der Heilige Geist kam an diesem Tag, ne, also bei diesem Fest der Ernte, herab, um die Kirche für eine große Ernte zu befähigen. O Espírito Santo veio nesse dia, no dia da festa da colheita, para capacitar a sua igreja para uma grande colheita. Die Ernte der Seelen. Amen. Uma colheita de almas. Also alle Evangelisierungsmaßnahmen der Kirche werden durch das Wirken des Heiligen Geistes durchgeführt. Todas as ações de evangelismo da igreja eram executadas através desse poder do Espírito Santo. Oder werden immer noch. Ne? E ainda são hoje. Also ohne das Wirken des Heiligen Geistes gibt es keine Seelenernte. Sem o agir do Espírito Santo, não há colheita de almas. Es ist wichtig zu verstehen. Ne? Isso é importante de entender. Der Heilige Geist ist die treibende Kraft, ne, für die Kirche. O Espírito Santo é a força que
Impulsiona a igreja. Also er ist derjenige, der, also zum Beispiel, der diesen Gottesdienst, ne, also leitet. É aquele que lidera esse culto. Der Heilige Geist ist derjenige, der ein Wort für dein Herz hat. O Espírito Santo também é aquele que tem uma palavra para o seu coração. Er ist derjenige, der uns, also in unserem Gewissen, der mit uns, ne, in unserem Gewissen spricht. É aquele também, o Espírito Santo é aquele que também fala conosco em nossa consciência. Und zwar auf eine sehr sanfte Art und Weise. E de uma forma bem suave. Und der Heilige Geist gibt uns die Überzeugung, dass Jesus der Herr und Erretter ist. Amen. E o Espírito Santo nos convence que Jesus é o Salvador. Und wenn du mit deinen Lippen bekennen kannst, dass Jesus der Herr, der Messias ist, ist das ein Zeichen, dass der Heilige Geist in dir lebt. E se você consegue confessar com seus lábios que Jesus é o Senhor, isso é um sinal do Espírito Santo em você. Niemand kann Jesus als Herr und Messias oder als Herr und Gott bekennen, ne, ohne das Wirken des Heiligen Geistes. Ninguém pode confessar Jesus como Senhor sem o agir do Espírito Santo. Der Heilige Geist kam, zu bezeugen, dass Jesus allein der Herr ist. O Espírito Santo veio para convencer que Jesus, e somente Jesus, é o Senhor. Jesus allein ist der Weg, Só Jesus é o caminho, die Wahrheit und das Leben. a verdade e a vida. Die einzige Tür zum Himmel. É a única porta para o céu. Wenn du an diese Wahrheit glaubst, liegt daran, dass der Heilige Geist in dir lebt. E se você crê nessa verdade, isso é um sinal de que o Espírito Santo vive em você. Genau. Neulich habe ich etwas gehört, das mich sehr beeindruckt hat. Recentemente eu ouvi algo que me impressionou bastante. Und das ist so, ein Pastor sagte in einer Predigt, Golgatha war nur einmal. Um pastor falou em uma pregação, olha, o Gólgota foi um acontecimento único. Jesu Opfer dient ein für alle Mal der Vergebung aller Sünder. O sacrifício de Jesus, ele aconteceu uma vez para perdoar todo o pecado. Jesus musste nur einmal am Kreuz leiden. Jesus precisou sofrer na cruz uma única vez. Aber Pfingsten wiederholt sich. Mas o Pentecoste, ele se repete. Der Heilige Geist kommt in uns und befähigt uns heute, morgen. O Espírito Santo, ele vem sobre nós e ele nos capacita hoje e amanhã. Und immer, wenn wir ihn suchen, E sempre que o buscamos, immer, wenn wir ihn wollen, sempre que o queremos, immer, wenn wir sein Wirken in uns erlauben, sempre que nós permitimos o seu agir em nós, lassen wir den Geist Gottes in unseren Herzen wirken. Amen. vamos receber o Espírito de Deus em nossos corações. Und der Bibel sagt uns, dass alle, die da waren, wurden vom Heiligen Geist erfüllt. E a Bíblia fala que todos que estavam lá foram cheios do Espírito Santo. In Apostelgeschichte 2, es gibt keine, es ist einfach so eine, also in Apostelgeschichte 2 sagt Petrus, dass die Herabkunft des Heiligen Geistes, der Erfüllen einer Prophezeiung vom Propheten Joel war. O apóstolo Pedro fala no capítulo 2 de Atos que o derramamento do Espírito Santo foi o cumprimento de uma profecia do profeta Joel. Genau. Also nach dieser Prophezeiung verspricht Gott, seinen Geist über alle Menschen auszugießen. Nessa profecia, Deus promete derramar o seu Espírito sobre todos.
Also über alle Menschen. sobre toda a humanidade. Genau. Und Petrus, erfüllt vom Heiligen Geist, hat Folgendes gesagt. E Pedro, cheio do Espírito Santo, disse o seguinte: Es ist sehr wichtig, was Petrus sagt. Wir sollen genau auf seine Worte achten. E é muito importante isso que Pedro fala, nós temos que observar suas palavras de uma forma bem exata. Und da steht in Apostelgeschichte 2,39. Isso está no livro de Atos, no capítulo 2, versículo 39. Denn diese Zusage gilt euch, also Zusage, also es bedeutet also diese Ausgießung des Heiligen Geistes. Ne? Denn diese Zusage gilt euch und euren Kindern und allen, die jetzt noch weit weg sind. Sie gilt allen, die der Herr, unser Gott, noch hinzurufen wird. Pois a promessa, e a promessa aqui se refere ao derramar do Espírito Santo, pois a promessa é para vocês, para os seus filhos e para todos os que estão longe, para todos quantos o Senhor, o nosso Deus, chamar. Amen. Amém. Also die Ausgießung des Heiligen Geistes gilt allen, ne, allen, die der Herr ruft. O Amen. derramar do Espírito Santo é para todos que o Senhor chamar. Amen. Wer von uns fühlt sich von Gott gerufen, ihm zu dienen? Quem aqui se sente chamado para servir ao Senhor? Also, liebe Geschwister, die Ausgießung des Heiligen Geistes ist auch für uns. Então, o derramar do Espírito Santo também é para nós. Es ist für mich, für dich, für uns alle. Isso é para mim, para você, para todos nós. Und wenn wir heute sind, wenn wir heute Gott und Jesus anbeten, und das ist ein Zeichen, ne, dass wir gerufen wurden. E quando nós estamos aqui e adoramos nosso Deus juntos, isso é um sinal de que nós fomos chamados. Und das ist auch ein Zeichen, ne, dass Gott uns auserwählt hat. Também é um sinal que Deus nos escolheu. Das ist dass seine Gnade uns erreicht hat. Que a sua graça nos alcançou. Amen. Amém. Amen. Also, und der Geist Gottes wird jedes Mal neu ausgegossen. E o Espírito de Deus, ele vai ser cada vez novamente derramado. Wenn die Kirche zusammenkommt, Quando a igreja se encontra junto Gott anzubeten. para adorar a Deus. Amen. Amém. Amen. Und durch die Autorität des Wortes, das ich heute hier predige, E através da autoridade da palavra que hoje estou pregando, sage ich euch, seid alle erfüllt vom Heiligen Geist. e eu digo hoje para vocês, sejam todos cheios do Espírito Santo. Nehmt die Verheißung Gottes in Anspruch. Amen. Receba a promessa de Deus. Amen. Amém. Preis den Herrn. Der Herr segne euch. Que Deus abençoe vocês. Und jetzt wollen wir noch einmal unser Gott anbeten, preisen. E agora nós podemos mais uma vez adorar o nosso Deus. Amen. Amém. Wollen wir?